Sejam bem-vindos ao canal PictoBit. Aqui é Naruto Haru trazendo outro vídeo para vocês. Muito obrigado a você que é inscrito no canal, muito obrigado a você que está visitando pela primeira vez e muito obrigado a você que curte e comenta. Tenho uma notícia boa para passar para vocês, fiquei sabendo hoje. Eu mandei no canal de anúncios, tá? Sobre essa notícia, o pessoal já se ir se preparando e também vou compartilhar com vocês que começa hoje. Tá, então eu devo estar upando esse vídeo agora. Agora é meia-noite. Eu devo estar upando aí lá por volta de uma hora da manhã, mais ou menos, uma hora, uma e meia. Eu não sei que horas que você vai ver esse vídeo, mas se você puder ficar atento, é melhor. Esse aqui que eu já falei pra gente ficar de olho. Desculpa. É o concorrente do Bomber Crypto. Como que é esse jogo? Vamos lá. Para quem conhece o Bomber Crypto, tá? Quem já está familiarizado com ele, que é aquele joguinho que muita gente tá beneficiando muita gente com os personagens e bits, tá? O Orquital, ele é a mesma coisa. Só que a diferença é que o Orquital está começando agora e ele está mais completo do que o Bomber Crypto atualmente. E que mais? Já começou a primeira pré-venda, né? Quem participou da pré-venda já começou a iniciar no teste alfa. E a segunda pré-venda começa hoje. Né, pré-venda de Natal. Show. Então, esse aqui é o. Oh, droga. Esse aqui é o Orquital. É o trailer deles, tá? Então a gente pode ver como que tá o jogo. Jogos são tudo em bits. É igualzinho o Bomber Crypto, tá? Então, quem já está familiarizado com o Bomber Crypto, esse aqui é o concorrente. E ele está soltando esses NFTs de comemoração ao evento agora de Natal. Então, o primeiro evento deles de Natal, que estão começando esse ano agora, né? Então, o primeiro evento que eles estão fazendo para comemorar o jogo. Né, comemorar assim o pré-lançamento do jogo, né, que já tá bom, já tá hypado já, podemos dizer. E essa vai ser a segunda pré-venda, só que com NFT especial e vai ter um eles vão ter um nível de raridade um pouco maior. Quanto que custa isso? Quanto que vai custar? O valor vai ser em BNB, tá? Então vai custar BNB que a gente vai ter que pagar. É 40 dólares cada baúzinho. Então, a gente comprando, a gente vamos ter, podemos dizer, tá? Vamos ter um pouco de privilégio, porque são NFTs especiais. Já venho falando isso já faz tempo, né? É, NFTs assim de. Como posso dizer agora, fugiu o nome da expressão. NFTs de. Ai, meu Deus, esqueci agora. NFTs de eventos, né, de datas especiais. Datas comemorativas especiais. Agora apareceu. Então, ela tem um teor de raridade maior, né? Então, assim, você tendo um NFT assim, Ano Novo, Natal, são únicos. E sempre tem alguns benefícios extras, né? Então, também para quem é colecionador, também vai ter um nível melhor, um aquisitivo também, acredito eu, né? Um pouco mais caro, devido a ser uma quantidade limitada de baús. Que horas que vai ser isso? Tu já falou o horário? Tu não falou o horário, beleza, mas eu quero saber. Então, vamos lá. Aqui na pré-venda, tá vendo? Foi expirado, que foi a primeira pré-venda do jogo. Então, quando a gente clica aqui,
vem para essa tela aqui, ó. Então a pré-venda vai ser hoje. Hoje é hoje, quinta-feira, aqui no Brasil, mas para eles já vai estar no sábado, tá? Que para eles é sábado. E dia 23 de dezembro, ou seja, vai ser às 22 horas de UTC, né? Então vamos ver o UTC agora. Agora, no momento que eu estou fazendo o vídeo, que agora é meia-noite e 43, é 3 horas e 43. Então, assim, nós temos aí diferença de 3 horas o UTC para o nosso horário aqui no Brasil. Então, é só a gente fazer os cálculos, tá? Se é diferença de 3 horas, então quando for aqui, for umas. Então aqui, ó. Então quando for umas 7 horas da noite aqui, né, 18 horas vai dar 6 horas, né? E os 15 minutos vai dar 7. Então, quando for 7 horas da noite aqui no Brasil, tá com uma diferença de 3 horas, vai começar a pré-venda. Eu recomendo você, se possível, tá? Para quem está interessado e tem disponibilidade de tempo nesse período de horário, eu recomendo que você faça o quê? Quando chegar 16h50, você não sair da tela do PC ou do celular para você poder estar comprando. Por quê? Isso vai ser muito rápido. Por que vai ser rápido? O jogo foi investido muito no marketing. Se foi investido muito no marketing, esse marketing aqui está tão forte, que podemos assim dizer quanto ao Bomber Crypto, né? Os dois estão batendo juntos, lado a lado. Então é algo que pode explodir a qualquer momento. Então assim. Explodir não, já está explodindo, né? Então, se a gente demorar muito, a gente fica sem esses baús. Então, eu recomendo que você, custa 40 dólares, vai ser valor de BNB para a gente estar comprando. Deixe um pouco de taxa de gás para você poder estar adquirindo. E não esquece do horário. E não esquece do horário, pois como que são caixas limitadas, é um. E as caixas podem acabar a qualquer momento, então é bom a gente ficar atento. Desculpa. Eu vou tentar comprar umas três caixas e vou aguardar. Comprando as três caixas, eu acredito que às 7 horas hoje eu vou estar fazendo um ou outro e mostrando para vocês na hora da compra até a aquisição das caixas. Tá? Então eu vou ficar aberto. E daqui umas 18 horas eu vou estar fazendo esse vídeo. Eu não vou estar fazendo ele no mesmo horário, tá? Não vou fazer ele ao vivo. Mas quando der umas 7h30, eu devo upar o vídeo para vocês verem o que eu consegui. Tá? No máximo que eu vou conseguir comprar umas 3 caixas. Oh, desculpa, 3 baús. Então eu vou comprar os 3 baús e vamos aguardar. Vamos ver o que que vai acontecer. E por enquanto é isso. Se você gostou, está interessado em pegar um jogo do começo e você ter essa facilidade de ganhos, eu mostrei agora essa lancei ontem, né? O do Farm Poly. Quanto tempo você já veio falando do Farm Poly? E só que assim, a gente vê, só que a gente quer ver entrando dinheiro, né? Mostrei para vocês quanto que eu ganhei. É pouco, é. Porque o jogo ainda está em teste alfa também, né? Mas dá para a gente ter os ganhos. Mas leva um tempo até o jogo estar completo, tá? O jogo ainda não está completo. O Orquital, ele já está começando a finalizar também a parte de deixar ele completo. Quando ele estiver completo, ele vai ter os ganhos melhores do que o Bomber Crypto atualmente. Então, se você tiver a oportunidade de entrar no começo, é muito bom. E eu quero que vocês tenham essa experiência, né? Quem quiser, né, na realidade, de pegar assim no começo mesmo,
Tá na semente, você plantar aquela semente, colher, regar ela, e depois você ter o seu. Quando ela começar a dar frutos, né? Você recolher e vai estar uns frutos muito gostosos, pois já vai estar maduros, vai ser uns frutos que você pegou no começo, vai ter um ganho diferencial, e isso é bacana. Pelo menos eu, na minha opinião, acho muito bacana isso. Eu vou estar trazendo para vocês, tá, sobre esse investimento, que eu já estou falando para vocês sobre esse projeto também. E é um projeto que eu tô de olho, né, em pegar os baús. Eu quero pegar, vou ver se consigo pegar 3 baús pelo menos. Se eu conseguir, eu mostro para vocês. Então, vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Mas aí fica a minha dica sobre esse projeto. Quem puder e tiver tempo, tá 7 horas da noite, vai começar. Mas eu recomendo que você entre às 18h50 para garantir sua vaga. Pois se ficar com lentidão, a gente já tá ali no F5 ali esperando abrir. Abriu, a gente já começa a comprar. Tá? Então, é uma boa oportunidade de investimento. Vou ficando por aqui. Muito obrigado e até a próxima.